YouTube. Pô, quer que vá lá de frente filmar? A sua espia aqui? Capotar, a única coisa é o as farolzinhas vai quebrar aí. Passa o cinto de segurança. Bota o cinto, Marcinho, caralho. Segurança é tudo. Cadê? Aê, ó. Cinto do Michael Jackson. Vai, cara feia, vai, cara feia. O motor de Brasília aí não sobe não, mas sim. Tá fraco demais. Tá fraco. Acabou a pressão? Mas sim, você tá fazendo feio pras câmeras, caralho. De ré no bagulho. Vai, cadê o Zerim? Cadê o Zerim? Agita, galera! Você! Fazer.
cabeça, velho. Ô, mas você é louco. Cheiro de queimado, pô, tá muito louco, cara. Marcingada.